Olá, seja bem-vindo. Meu nome é Sara Ferreira e eu tenho uma dica para você. Leve, rápida e excelente para o spin. Estamos falando da raquete Prince Exo 3 Warrior. Composta de grafite, esta raquete possui a tecnologia Exo 3, que tem grandes buracos para passar a corda. Com isso, se tem mais espaço para a corda se movimentar na hora da batida na bola, ideal para jogadores que possuem um movimento mais longo e rápido. Esta e outras tecnologias contidas no material que constituem a raquete Prince Exo 3 Warrior pretendem maximizar sua performance nas quadras. Até a próxima! Pro Spin, nosso jogo, sua vitória!